bem, vou conversar agora com o ex-presidente Lula, né, que terminou seus dois governos com mais de 90% de aprovação popular, né? Comprovado pelo site do Planalto que nos governos Lula e Dilma o desemprego era bem menor, né? Lula é líder nas pesquisas para a eleição à presidência da República. Vamos conversar com ele. Acorda, presidente Lula! Show do Antônio Carlos. Vamos acordar. Tô falando acorda porque faz parte do programa, mas tô sabendo que o senhor já levantou, já foi fazer ginástica na academia e tá aí para conversar comigo. Bom dia, presidente, tudo bem? Bom dia, Antônio Carlos, é um prazer falar com você e é um prazer falar com o ouvinte do programa, sou o Antônio Carlos. Que bom, presidente. Presidente, como é que o senhor tá vendo o Brasil atual, hein, presidente? Olha, Antônio Carlos, o Brasil atual é bem diferente daquele Brasil que eu governei, Brasil que a Dilma governou até 2014. Eu, quando fico olhando as notícias e quando eu passo no Rio de Janeiro, eu fico com uma certa tristeza porque o Rio efetivamente teve um período extraordinário de crescimento no nosso governo, de investimento do governo federal. Uhum. E o Rio de Janeiro deu um salto de qualidade extraordinário. Eu, quando fui candidato, eu dizia eu ia construir com o Rio de Janeiro a maior parceria que jamais um presidente da República teria conseguido, porque o Brasil tinha uma dívida histórica com o Rio de Janeiro. Uhum. E, graças a Deus, eu consegui cumprir. Acho que foi o melhor período de desenvolvimento do Rio de Janeiro, da petróleo, da indústria naval, da urbanização do Rio de Janeiro, de investimento em infraestrutura. E nós, quando a Dilma terminou o governo, fez a eleição de 2014, o desemprego era só 4,3% menor da história do Brasil. Eu, quando vejo hoje o desemprego, quando eu vejo a queda no salário, quando eu vejo o governo tentando desmontar a Petrobras, destruindo a indústria naval, destruindo a indústria petroquímica, eu efetivamente fico deprimido, fico chateado, porque o Brasil não merece isso. O Brasil é verdade. Merece ser feliz. Agora, me diz uma coisa, presidente. O senhor está falando, tá falando no telefone ou está falando no Viva Voz? Porque tá com um eco esquisito. Eu estou falando no Viva Voz. Ah, tira o Viva Voz que vai melhorar bastante. Tira o Viva Voz, por favor. Vai melhorar bastante a sua voz aqui. É que eu não tenho como tirar, porque eu estou com um negócio aqui que a minha assessoria montou. Eu não tenho como tirar. Ah, não tem como tirar, né? Tem como tirar, querido. Presidente, diga uma coisa, todo mundo quer saber. O senhor é candidato à presidência da República em 2018? Olha, vai depender de muita coisa, Antônio Carlos. Vai depender da minha saúde. Aliás, eu vou completar 72 anos em abril, uhum, com inveja de você que completou 80 anos com essa saúde extraordinária. Deus queira que eu chegue aos 80 com a saúde que você está. Uhum. Vai depender de muita coisa. Vai depender da minha saúde, vai depender desses processos todos que eu tenho que provar as mentiras contadas pelos procuradores da Lava Jato. Vai ter que ver se o partido e é possível construir um núcleo de vários partidos que possam me apoiar. Mas eu estou muito tranquilo, eu nunca estive tão bem na minha vida, estou me preparando, estou com saúde a 100 por hora, sabe? Eu tenho certeza absoluta que é possível recuperar esse país. As pessoas estão ligando para cá para querem saber do senhor o seguinte: se essas reformas da Previdência e as reformas das leis trabalhistas são realmente necessárias. Não são necessárias. Você não pode fazer uma reforma, porque, na verdade, quando você fala em reforma, você induz a pessoa a acreditar que você está melhorando alguma coisa. Uhum. É a reforma de uma casa, é a reforma de um terno, é a reforma de um carro, é a reforma de um vestido de noiva. Todo mundo pensa que é para melhorar. O que eles estão fazendo é demolindo conquistas que o povo brasileiro conquistou há muito tempo atrás, tanto na área trabalhista quanto na previdência social. Eu dou um dado sempre, eu estou no caso, de 2004 a 2014, o sistema de seguridade no Brasil foi superavitário. Por que foi superavitário? Teve um crescimento de 56%. Por quê? Porque nós criamos 22 milhões de empregos, porque o salário aumentava em média 3,5% por ano, porque o salário mínimo aumentou 74%, porque foi formalizado 6 milhões de pequenas e médias empresas nesse país, porque acabamos com a informalidade. Então, quando a economia está crescendo, a renda está sendo distribuída, a Previdência não tem problema de finança.
Agora, quando não cresce a economia, você tem 14 milhões de desempregados, o salário não aumenta acima da inflação, obviamente que a Previdência arrecada menos. Então, se quiserem resolver o problema da Previdência Social, é fazer a economia voltar a crescer e não a mexer no salário de uma pessoa que ganha um salário mínimo e meio, um salário mínimo, não mexer no trabalhador rural que ganha um salário mínimo, não mexer nas pensionistas como eles querem mexer. Na verdade, toda vez que tem um problema no Brasil, a elite brasileira pensa que o pobre é o problema. E eu digo sempre, no meu governo, o pobre foi a solução. Na medida em que o pobre passou a ter emprego, na medida em que ele passou a ter uma Bolsa Família, na medida em que ele passou a ter crédito, o pobre foi a solução desse país durante todos os 12 anos que nós governamos. E é por isso que o povo era muito mais feliz, o povo era muito mais alegre, o povo era muito mais otimista. Então, essa reforma, se tiver que ser feita, você tem que sentar com os trabalhadores, com os empresários e fazer a reforma que seja apenas uma adequação ao século XXI e não você tentar jogar nas costas do povo pobre as contas do fracasso do governo. Presidente, uma revista publicou que o senhor declarou que a desgraça tomou conta do país desde que o Michel Temer assumiu. É isso mesmo, presidente? Eu acho que desde o golpe, porque, veja, eles fizeram um golpe prometendo que iam salvar o Brasil, inclusive com a participação de alguns meios de comunicação, como a Rede Globo de televisão, que cobriu uma passeata contra o governo, coisa que nunca tinha feito na vida. Ou seja, e a promessa de que o Brasil ia melhorar não aconteceu, o Brasil piorou. Ou seja, você tirou uma presidência eleita democraticamente, somente o povo teria direito de tirá-la, para você poder colocar uma pessoa que não tinha sido eleita para presidente da República. Então, o Brasil, para ter uma solução agora, pelo caso, é preciso que o povo volte a eleger um presidente, porque somente um presidente ou uma presidenta eleita democraticamente tem a autoridade moral e política de tentar consertar o Brasil. O Brasil não merece passar o que está passando. O Brasil tem 204 milhões, tem um mercado interno, tem um potencial extraordinário, tem a maior descoberta de petróleo do século XXI e o Brasil poderia estar muito melhor do que está. Eu tenho dito sempre, se essa gente não sabe cuidar do Brasil, eu sei cuidar desse país, já aproveito que eu sei cuidar desse país. E para cuidar desse país tem que lembrar que o povo não é número, o povo é um ser humano. Quando eu subi uma favela no Rio de Janeiro, quando a gente ia fazer casa, quando a gente ia fazer urbanização, fazer esforço, a gente via a alegria e a esperança na cara das pessoas que hoje estão deprimidas, desacreditadas, porque, sabe, não existe esperança nesse país. Agora, presidente, os seus fãs, os seus eleitores estão ligando para cá e querem saber. Me pediram para fazer essa pergunta, o senhor me perdoe. O senhor acredita que o senhor possa ser preso? Não acredito. Não acredito porque eu espero que para ser preso no Brasil, em qualquer país do mundo, a pessoa tenha cometido um crime, tenha cometido um delito, tenha cometido uma coisa errada. No meu caso... Eu até pedi outro dia que os procuradores da Lava Jato, que estão fazendo a denúncia contra mim, deveriam, no fundo, ser exonerados a bem de serviço público. Porque eles inventaram uma grande mentira, junto com os meios de comunicação, sobretudo com a Globo, e agora eles não sabem como sair da mentira que eles contaram. Se você pegar a peça de acusação que eles entregaram ao juiz Moura semana passada, você vai perceber que é uma piada, não é uma acusação. E nós estamos dando a entrada hoje para a nossa defesa e eu espero que o juiz Moura leia os autos do processo para que possa definitivamente anunciar ao Brasil, sabe, a minha inocência. Eu já provei a minha inocência, eu quero que eles provem agora a minha culpa. É verdade, né? A pesquisa aponta o senhor em primeiro lugar para a eleição de 2018. Mesmo com o resultado dessa pesquisa, o senhor liderando a pesquisa, o senhor não afirma que é candidato à presidência da República em 2018? Não, eu não posso afirmar, Antônio Carlos, porque não está em tempo de afirmar, precisa ter convenção partidária, estamos fora de época. E eu sei que tem gente no Ministério Público já tentando abrir processo contra mim por antecipação de campanha. Na verdade, Antônio Carlos, eu não gosto muito de dizer isso, mas o que está acontecendo no Brasil é o seguinte. As pessoas deram um golpe, tiraram a Dilma, colocaram o Temer. O Brasil não melhorou.
Eles estão fazendo uma reforma para destruir os direitos que os trabalhadores conquistaram ao longo de meio século. E eles agora estão preocupados. Nós fizemos tudo isso para o Lula voltar. E eles então estão tentando fazer das tripas coração para evitar que o Lula volte. E para mim, só tem uma solução para eles impedirem que eu vote. Ou seja, é não deixar o povo votar. Como o povo vai querer votar e vai votar, se for necessário, eu serei candidato e eu estarei à disposição do povo brasileiro para provar que é possível fazer o povo voltar a ser alegre. É possível o Rio de Janeiro voltar a aparecer nas páginas de jornais, sabe, com desenvolvimento, com geração de emprego, sabe, com gente feliz, e não apenas com corrupção, com assalto, com violência, com morte, sabe, com fechamento de empresa. Esse dia eu fui no estaleiro Mauá, fui no estaleiro de Angra, dá uma pena ver estaleiro que tinha 9, 10 mil trabalhadores, praticamente as moscas. Em 2002 já não tinha empregado. Nós colocamos 85 mil trabalhadores para trabalhar nos estaleiros brasileiros e eles estão acabando. Ou seja, esses trabalhadores que estavam com o orgulho desse trabalhador, que levavam para casa o pão dos filhos com o sol do seu trabalho, estão hoje peregrinando pelas ruas do Rio de Janeiro, tentando vender alguma coisa para ver se consegue sobreviver. Então, Brasil. Eu sinceramente posso dizer ao povo do Rio de Janeiro, se for necessário e eu voltar, nós vamos consertar esse país. Dá para consertar o Brasil, né, presidente? Dá para consertar o país, nós já provamos isso uma vez. E é só acreditar no povo trabalhador. É só acreditar no pobre. O pobre não é problema, o pobre é a solução do Brasil. Tá aí, conversei com o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, ex-presidente do Brasil, que terminou dois governos com mais de 90% de aprovação popular. Presidente, muito obrigado pela participação em nosso programa e um bom dia para o senhor, não é? Que obrigado aconteça o que for melhor para o Brasil. Obrigado a você, Antônio Carlos, e muito, muito obrigado a todos os ouvintes do show do Antônio Carlos. É um prazer, querido. Prazer foi nosso, presidente. Brilhão.